Sabe, resumindo o livro, é para assim, quem quando não eu quero sabe, comprar um livro, eu leio. no último Eu Sou Seu Pai, o Jamal Não, contou como é que mas deixou foi. bem claro. Não, eu não vou falar nada que a Cleide mandou não falar. É, porque a Aí, Cleide já tipo, 10 falou. minutos depois, a gente falou 30 minutos do assunto. Não, porque a Eu Cleide falei. falou assim. A Cleide falou assim, pô, não vai explanar o Jamal por causa do tal, não sei o quê. Eu vi lá, tinha um vídeo de meia hora, o Então. Alessandro chorando. Um dos vídeos mais. É. Um dos vídeos Chorando, o mais. Alessandro Dizem que foi o vídeo chorando. mais legal do Eu Sou Seu O Pai, esse Alessandro. vídeo. Comentários também, dos especialistas. O Alessandro Todo mundo falou bem. chorando e falando que foi o primeiro encontro de Jamal. Primeiro encontro do Jamal. Porque, assim, pra quem não sabe, o Jamal Mas teve o ele primeiro contou? encontro dele. Ele contou. Ele contou o Bem. bagulho. Não, mas sem explanar a mina, sem A explanar gente não ninguém, mano. explanou nada. A gente não explanou nada, a gente só Eu nem contou. coloquei o nome dele no É. título. Aí Nem coloquei o o. nome dele. Que foi assim, mano, o Jamal, eu vim dar um trampo com ele aqui que eu ia fazer o cavalete da prancha, tá Meu ligado? Deus. Aí eu falei assim pro Jamal, falei, aí, Jamal, bora ali fazer o cavalete da prancha e tal. Aí ele falou assim pra mim, a gente no meio do trampo aqui, fomos na Obra Max, pá, pegamos as madeiras, quando eu tava no final das madeiras, o Jamal falou assim, falou, pô, pai, fiz embora meio-dia. Aí eu falei, por quê? Ele falou, não, porque eu tenho um rolê aí pra fazer 2 horas. Só que assim, mano, o Jamal vira e mexe, ele sai ou pra resolver algum bagulho da escola de sábado, ou pra ir com os amigos dele, ou jogar, né, e tal. Eu falei, ah, demorou, Jamal. Você vai pra onde? Ele falou, não, vou pro shopping. Eu falei, com quem? Com o Dudes, a molecada lá, seus amigos? Ele falou, não, vou com uma mina. Aí eu falei, com uma mina, Jamal? Ele falou, ah, Os cara. meninos estavam zoando Eu ele. falei, Os meninos queriam sair com ele, né? Aí eu vi. E os meninos falaram: Ô Jamal, acho que vamos dar um rolê. O Jamal falou: Eles Não, que iam eu vou jogar sair. basquete. O Jamal falou: Não, que eu vou sair. Aí os meninos falaram assim: É, tá. Agora tá deixando de sair com os parça pra sair com a mina. Aí eu vi o Jamal falando assim: Uma coisa é deixar. Como é que é? Uma coisa é deixar os parça pra sair com a mina. E é mancada marcar com a mina e não ir pra sair com os parça. Olha, aí a Aí ele cliente ficou, olha. Nossa, aí ela falou, ó. Nossa. Você é meu filho. Esse é meu Isso aí filho. eu que Ele quis fiz. dizer Eu que assim. pari. Ele quis dizer assim. Ela fala que ela queria. Ele quis dizer assim, que ele já tinha marcado com ela e ele não ia desmarcar para sair com os meninos, que era Sei. mancada. Agora, outra coisa era se ele tivesse marcado com os meninos e tivesse que desmarcar com E ela aí para ir você com ficou eles. toda orgulhosa. Não, eu Falou, falei, ele tá nossa, ó. certo. Eu falei, ele tá Eu que certo. pari isso Mas aí. ele tá certo. E Eu sozinho isso pensei aí, ó. comigo, falei, ele tá certo. Porque assim, ele vai desmarcar com as meninas só porque os meninos chamou ele para sair? Se Aí. tivesse chamado antes. Aí, Jamalzinho, eu falei assim pro Jamal. Falei, caralho, Jamal, a minazinha mesmo? Ele falou, é. Falei, mas a mina. Mina. A mina, tá ligado? Ele falou, é, É pai. mina ou Falei, minis? não, tô perguntando porque assim, sem preconceitos, tá ligado? De repente, um dos seus amigos aí virou a casaca e você tá indo no bonde, tá ligado? Sem preconceitos. Aí ele falou assim, não, pai, a mina aí que eu já tô bolando a ideia com ela já. Falei, aquela mina lá que você não parava de falar com ela quando a gente tava na praia? Aí ele falou, porque a gente foi na praia, aí eu fui comprar prancha de surf, 8 horas da manhã. Fui comprar o longboard que eu comprei. E depois eu fui pra loja lá pra botar as quilhas e tal. E o Jamal não parava de ir com o celular, mano. Pegando fogo, cara. Mano, o celular aqui, os dedos Celular queimando, velho. dedos pegando fogo. Tudo que eu falava assim, o Jamal, pega tal coisa. Quando eu ia ver, ele tava assim, ó. Pegando tal coisa assim, sem olhar, tá ligado? Com a mão aqui, ó. Tá ligado? E, mano, do nada, tinha um cachorrinho perto de onde a gente tava. Ele pegou e tirou uma foto do cachorrinho, deu uma risada e mandou. Falei, caralho, cuzão. E você só faz. E ele Eu só faz reparo. coçando, né? Aí eu fiquei de boa, que Não, eu falei assim, mano. eu fiquei com ele também Deus justamente, porque queira ele que é tava pra uma tirando mina foto. que ele tá mandando essa foto. Imagina, você ficou assim, Deus, Por por favor, senhor, é pra uma mina que ele tá mandando essa foto. Porque ele fez. Mano, ele tirou a foto e fez aquela risadinha do tipo quem faz uma piadinha. Com a foto, deu uma risadinha deve ter assim. mandado o quê pra ela? É, aí eu. Não, eu não Um sabia se era mulher, se era cachorrinho. homem. Eu falei assim, senhor, por favor, senhor. Aí eu falei, mano, deixa ele, nem vou. Privacidade zero, né, com o Alessandro? Deixa ele, nem vou me envolver, deixa ele mandar a foto. Firmeza. Eu falei, com essa mina aí que você tá bolando a ideia de uma cota? Ele falou, é essa mesmo, pai. Aí eu falei assim, filho, é a primeira vez que você vai sair com ela e tal? Ele falou, é, pai. Falei assim, filho, vou te falar uma parada, mano, na moral mesmo, tá ligado? Sem maldade mesmo, mano, papo de homem. Toma um banho, filho. Tá ligado? Mas toma um banho da hora, mano. Toma um banho da hora. Não, toma o banho que você tá acostumado, filho. Tomou Toma um banho. banho, mano, pra tirar a nhaca, tá ligado? Pra tirar o grude, mano. Toma um banho que você lava. Ô, mano, lava o pescoço, lava as orelhas, lava esse cabelo, tá ligado? Graças a Deus você já tinha cortado. Falou, mano, passa um sabonete, mas passa um sabonete legal mesmo, assim, ó. Pega o sabonete assim, ó, com a unha. Você vai passando sabonete em unha, tá ligado? Pra tirar o bagulho mesmo. Fala, Jamal, a primeira impressão é que fica, mano. Se na primeira impressão você estourar, mano. Ó, outra coisa também, mano.
Mano, sem maldade, troca de cueca, mano. Troca de cueca e não é pra pegar uma roupa que você acha que tá limpa. Tá ligado? Pega uma roupa que você tenha certeza que tá limpa. Entendeu? Porque, mano, o bagulho é... Porque, assim, às vezes ela tá limpa pra você, mas ela não tá pro outro ser humano. É igual esse rio aqui do lado. O rio fede, filho. Mas como a gente tá aqui todo dia, a gente não sente o cheiro do rio. Mas uma pessoa que vem aqui do nada, ela sente o cheiro desse rio. Você é a mesma coisa. Você falou que limpou o tênis, falei, pai. Foi, eu já eu falei... Aí ele falou, não, relaxa, pai. Pai, no resenha, ele falou que limpou até o tênis. Falei, caralho, ainda bem, porque eu não falei isso. Mas foi bom você ter pensado nisso. Aí, firmeza. Aí eu falei pra ele assim, falei, ó, outra coisa. Na picadilha, você vai pegar uma pasta de dente que esteja no final, certo? Vai enrolar ela bonitinho e vai jogar no seu bolso junto com uma escova. Não esquece disso, filho. Não esquece disso. Porque você vai no cinema. Eu falei pra ele. Falei, você vai no cinema? Ele falou, vou. Depois você vai comer um barato? Ele falou, vou. Eu falei, então, ó. Vai no cinema, que ó, o bagulho tem pipoca. Meu Deus, tá ligado? Do céu. Vai o refri e tal, mano. E assim. Uma escova de dente no bolso. Mano, vai na minha, filho. Ele esqueceu a escova, mas ele levou a pasta. Ele levou a pasta. Ele levou a pasta. Meu irmão pegar a pasta e esqueceu a escova, mano. Ele levou a pasta. Aí ele falou que escovou com o dedo. Aí eu falei assim, mano. Falei, não, suave, filho, você tá no ponto. Eu falei pra ele comprar uma bala, o da bala de hortelão, alguma coisa que tem. Não, mas eu falei pra ele o seguinte, falei, pô, filho, porque sabe qual que é a fita? Às vezes sobra um baratinho na sua boca e você não percebe, mano. Então, bochecha legal o bagulho, porque assim, se você for dar um beijo nessa mina, mano, e sobrar um milho, e esse milho for pra boca dela, não vai ser legal, velho. E na primeira impressão, a primeira impressão é que fica, filho. Primeira vez você tem que estourar, você tem que ser foda. Porque no futuro você vai fazer merda. Sai um milho dessa. Aliás, no futuro você vai fazer merda. E esse primeiro dia vai salvar você das merdas futuras. Então, assim, no primeiro dia você tem que estourar. Outra coisa. Paga o bagulho. Tá ligado? Você dá um trampo. Você ganha bem. Você gasta 800 pau na porra de um monitor, Jamal. Você compra skin. Você compra faquinha de skin. Coisa que eu nunca comprei. Então, ó, já quando comprou, você... comprou sim. Quando... Faquinha escondido, não. Escondido. Faquinha não. Porque eu não sabia que os meninos que me falou. O Kaique e o Jamal que me falou... Que tu faquinha... andava comprando coisinha no Valorant. Não, eu compro skin. Você ainda compra? Mas faca não. Você comprou ainda? Não, eu compro skin, ainda compro. Tem uma skin que... Agora, faca eu me recuso a comprar. É que pega mais, Cris. É, pega. Nossa, mais. O bagulho é firmeza. Não, dá... É legal você matar um fulano e sobrar o seu fatality. Eu tenho que admitir que isso é muito legal, mano. Aí falei pra ele assim, falei, ó, Jamal, paga o bagulho. E pagar sem fazer cara de por favor, me ajuda. Tá ligado? É pagar mesmo. Chegar aqui, ó. Ô, você quer o quê? Pipoca, refri e tal? Tá aqui, ó. Pum. Pix. Pagar no Pix. Nunca fez isso comigo, tá Alessandro. Mas eu dei esse conselho pra ele. Faço o que eu digo, não faço o que eu falo. Tá ligado? É. Mas você era pobrona. Qualquer coisa que eu comprasse também ia ser firmeza. Eu te trazia um... Comprasse uma bolacha. É, né? Eu te trazia um laca, você já ficava felizona, tá ligado? Você era pobrona. Então, você é ignorante, Alessandro. Aí, a falei... sorte é que eu não trabalhava nessa época. Mas ela não trabalhava. Depois, graças a Deus, que eu sempre comprei. Vai falar que você não ficava mó feliz quando eu comprava um laca. Você ficava mó feliz. Eu ficava feliz, mas não sabia que você estava comprando, porque você era mão de vaca. Não, mas se você ficava feliz, tava mal. Era pobre. Você era pobrona, mano. Aí eu falei pro Jamal assim, falei, paga o bagulho. E ó, nada de puxar cupomzinho de desconto. Porque eu sei não, que você... Não, tem que puxar mesmo. Não, eu falei pra ele não puxar. Toca, né, Alessandro? Não, no primeiro dia, não. Tem que puxar. No primeiro os dois dia, são, meu anjo, os dois são adolescentes. Ai, vai no cinema e não pede, não usa carteirinha da escola. Não, não, isso ele pode usar. Então, tem que usar. Cupom de desconto. Tem ele... que usar, tem ele, que usar. O Jamal é cheio de ter uns cupom de desconto no mas bolso. Mas ele tem no celular. Não, falei, não, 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 nada de cupom de desconto. Ah, para de ser louco. Não, isso não é legal, isso não é legal. Tem nada isso daí, não no é primeiro não. Dia, não. No primeiro dia, não. Dia. Falei, ó, seguinte, eu sei que você não gosta, mas vai na do pai que vai dar certo. House de cereja. Não é o house preto, não é o house verde, muito menos de morango e melancia. Morango e melancia é pra quem é jockey de jiboia. Tá ligado? Negócio de morango e melancia é pra quem vai beijar outro homem. Entendeu? House preto é pra quem é pinguço, tá ligado? Ou fumante. Aí house é house preto. É house preto mostra o quê, Jamal? Que você tem um urubu na boca quando acabar o house. Então não é legal, tá ligado? Geladão demais não é legal. O cereja, o verde é muito fraco. E você tem que marcar, filho. É o primeiro dia. Você tem que marcar. Essa mina tem que lembrar de você pro resto da vida. Tá ligado? É a primeira vez.
Porque no futuro você vai fazer merda. E esse dia vai te salvar das merdas. Aí falei pra ele, falei, ó, house de cereja, filho. House de cereja, vai na do pai. A cereja deixa um saborzinho, certo? Deixa um saborzinho. Essa mina vai falar assim, ó. Se, o Jamal tem gosto de cereja. Tá ligado? Porque ela vai te dar uns beijos e falar, caramba, que gosto é esse? Pá. E não é pra você dar uma bala pra ela, não. A bala é sua. Você botou a bala na boca, você beija ela. Porque assim, você vai ter o gosto de cereja. Tá ligado? E não ambos têm um gosto de cereja. Vai na minha. O bagulho é firmeza. Nada de house preto, house de cereja, verde é muito fraco, melancia e morango é pra quem vai beijar outro macho. Você pega essa. Pega na, vai na do pai, entendeu? Que vai dar tudo certo pra você. Aí ele contou pra nós, mano. Muita besteira, né? Contou pra nós que conheceu o pai da mina. Tá ligado? Sim, conheci. Desarmou o pai da mina jogando a carta, eu trabalho e eu estudo. Senhor... Aqui, ó, ele falou assim, pai, eu vi eles de longe. Aí ele falou que tava andando normal, quando ele viu o pai da mina, ele já meteu aqui, ó. Já meteu posturado. Posturado e calmo, né? Posturado e calmo, ele já chegou. Boa tarde. Ele falou assim, pai, eu tive a moral de olhar no relógio pra ver que horas são. Pra saber... Ele falou que olhou no relógio pra saber se era boa tarde ou bom dia. Que aí falou, mano, quando eu vi o pai dela, eu não errei. Olhei no relógio, boa tarde. Aí apertou, eu falei, apertou a mão dele que nem homem. Ele falou, apertei, pai. Eu falei, eu te preparei pra isso, Jamal. Eu te preparei pra esse momento, tá ligado? Que esse momento é o divisor de águas. Aí ele falou que ficou um clima, que ele ficou um olhando pro outro e tal, não sei o quê. Eu falei assim, ele tava te medindo, Jamal. Ali ele procurou tatuagens, ele procurou cheiro de cigarro, de maconha, ele procurou brincos. Ele procurou de tudo ali. Ele fez um checklist em você, assim, ó. Tá ligado? Que eu falei, mano, se esse cara levou essa menina pro shopping, significa que essa menina é menina decente. Falei isso pra ele. Falei, ó. Isso antes dele sair, eu falei assim, filho, vou falar uma parada pra você. Nossa, se for. Peça. Não, eu vou falar uma coisa pra você. A gente ficou das 11 ao meio-dia conversando sobre isso. Porque meio-dia eu dispensei ele. Porque eu falei, mano, meu filho não pode fazer merda nesse dia. Aí eu falei pra ele assim, falei, filho, existem dois tipos de mulher. Tem a mulher indecente e tem a mulher decente. Você não pode confundir essas duas. Porque a mulher indecente, ela quer ser tratada como indecente. A mulher decente, ela quer ser tratada como uma mulher decente. Então, você tem que saber com qual das duas você tá falando. Tá ligado? E não pode confundir. A decente não quer ser tratada como indecente e a indecente não quer ser tratada como decente. Entendeu? Então você meu tem que Deus saber onde você tá pisando. Eram só dois jovens indo no cinema. Não, o meu filho... Tem a ver com mulher indecente? Filho meu, ele marca. Filho meu não simplesmente vai num date. Filho meu vai no melhor date dessa mulher da vida. Essa mulher pode... Essa menina um dia vai casar, vai ter filhos e netos, mas ela ainda vai pensar no Jamal quando se deitar com outro. Porque é assim que funciona um filho meu. Ela não é, Kaique? É isso aí. Qualquer mulher que passou pela mão do Kaique até hoje... Ela pode estar deitada com outro agora, mas se alguma coisa vai acontecer, é graças ao Kaique. Certeza. Ela tá pensando no Kaique. Entendeu? Se o Kaique disser assim, ó, tô a pampa, e aí? Oxe, ela vai. Só se for agora. Por quê? Porque eu criei eles assim. Todos os moleques que passou aqui, ó, nesse ferro o velho aqui. Fausto falou que nunca é só um cinema. Gente, só dois adolescentes indo no cinema. Quanto do cunhado? Não, porque na ida foi só o pai. Ele te falou que a mãe dela quer conhecer ele? Mas é óbvio, né? Agora todo mundo quer conhecer o Jamal. Porque provavelmente o pai falou bem. Tá ligado? Então, porque ele falou assim, pai, na vinda foi só o pai. Na volta veio a família toda. Ele falou que veio a família toda. Falou assim, agora a mãe dela quer me conhecer. Aí veio eu falei pra ele, vai com calma. É, veio o cunhado. Porque se vocês não tiver nada sério, você tá conhecendo a família toda pra quê agora, aí, Jamal? Olha aí, ó. Olha o machismo. Olha o machismo. Brotou. Eu falei, brotou o machismo. Ele falou assim, mãe, eu conheci o pai da menina. Brotou. Aí eu falei, bacana, filho, aí, gostou dele e tal. Aí ele falou assim, agora a mãe dela quer me conhecer. Daí ele falou assim, ah, qualquer coisa a senhora conhece ela também, né? Aí eu peguei e falei assim, vamos com calma, né, Jamal? Falei, nos dias de hoje eu não sei, vocês já estão namorando,
falando, calma. No dia de hoje é melhor marcar logo esse casamento. Você tá se envolvendo numa situação, tá conhecendo a mãe, tá conhecendo o pai, daqui a pouco você tá namorando sem nem ter pedido pra namorar. Eu falei, calma, vai com calma. Nos dias de hoje é melhor a gente já preparar esse casamento. Eu falei, vai com calma. Né? Tá primeiro só vocês, conhece vocês, saiam, passe, vão, vai no Parque do Ibirapuera, passeiem bastante pra depois colocar a família no meio. Falei, vai com calma. A gente tá com medo. Eu pensei que ia demorar um pouco mais. Falei a mesma coisa pra ele. Eu falei, ó, vai com calma e tal. Falei a mesma coisa que você falou, vai conhecer o pai, tem que respeitar. Respeita o pai. Só de você estar estudando e trabalhando, você já tá lá na frente. Falei, você tem o álibi perfeito, Jamal, você estuda e trabalha. Isso, tá só... Você estuda no ETEC, ou seja, você teve que estudar pra entrar. Exatamente. Aí eu falei assim, vai com calma, O Jamal, falou assim, ele falou assim, pai, eu falei assim, você fala que você faz no ETEC? Aí ele falou assim, falo, mas eu falo que eu falo mecânica industrial. Aí eu falei assim, caralho, Jamal, você meteu logo um sobrenome na mecânica. Você não fala logo que você fala mecânica, fala, não, eu falo que eu faço mecânica industrial. Aí eu falei assim, aí, ó, tá vendo? Se o pai da mina for petista, mano, ele já olhou pra você como o próximo Lula. Só falta você pegar uma faca, cortar o dedo, pronto, já vira presidente. O Bruno tá falando que eu tô parecendo a mãe do Hendrick. Pode crer. Eu falei assim, calma. Você ainda tem que jogar no Barcelona. Falei, calma, primeiro conhece você. Ainda vai jogar com aspas ainda. Falei, primeiro você conhece ela, conhece você. Depois você vai jogando a família no meio. Ai, meu Deus do céu, velho. Esse dia foi foda. Daqui a pouco vai rolar um almoço de famílias, tá ligado? Esse dia foi foda. Esses dias eu tava fazendo caminhada e escutando esse vídeo, falando, cara, a gente é foda, hein, mano? Eu não quis nem assistir. Eu falei, eu não acredito que os meninos fizeram isso com o Jamal. Falei pro Jamal assim, falei, Jamal, todo pai... Os meninos ficaram explanando o Jamal. Falei assim, Jamal, todo pai espera que a filha vá trazer um vagabundo. Todo pai. Por mais que ele tenha criado bem a filha, na cabeça dele é tipo assim, mano, é um cara que tá indo lá tirar a princesa dele de perto do pai. Então todo pai espera um vagabundo. Quando você chega, quando você chegou, esse cara te mediu dos pés à cabeça. E um homem de verdade... Ele reconhece um outro homem de verdade na frente dele da mesma forma que ele reconhece um vagabundo. Se ele por um segundo, Jamal, achasse que você era vagabundo, ele tinha pego a filha dele e tinha ido embora. Tá ligado? Mas ele pegou, olhou pra você, olhou pra sua postura, viu o fato de você não ter tatuagem, viu o fato de você saber falar, viu o fato de você não ter... Mas mano, tem moleque que não sabe... Mano, eu conheço vários. Você não fala, como é que o pessoal fala? Eu conheço vários, mano. Que eu olho assim e falo, mano, imagina você chegando... Pra conhecer o pai da mina, você falando desse jeito, mano. Você não sabe falar, mano. Você não sabe se vestir, tá ligado? Você não sabe, você não tem postura, tá ligado? Você não tem postura. Como é que eu vou deixar minha filha com você? Eu falei, minha filha tem 7 anos, mano. E eu já espero que ela me traga um vagabundo pra eu poder zoar esse cara. Porque os caras mais novos, amigo meu, tipo, todo mundo assistiu, né? Uhum. Porque eles mais novos foi a hora que o Jamal abraçou o namorado da irmã. Que fala aí, pai, fala aí. O Jamal falou... Gente, o Jamal já conheceu até a irmã. Eu falei, gente... O Jamal falou assim... Mãe, o pai dela queria me conhecer. Aí já foi a irmã, já foi o namorado. Porque eu falei assim, provavelmente porque o pai falou bem de você, Jamal. E o resto quis conhecer, mano. Não, ele falou que chegou... Chegou a irmã e o namorado. Aí ele falou assim, pai, chegou a irmã e o namorado. Aí, tipo assim, eu fui cumprimentar o cara. Aí cumprimentei, tipo assim, ó. Não, ele cumprimentou, tipo assim, ó. Aí deu um abraço, ele falou assim, mano. A gente, tipo assim, deu aquele abraço assim, ó. E ficou uma cota assim, abraçado. Ele falou, não sei também, pai, mas tipo... Depois ele se tocou e a gente parou e foi achando. Meu Deus, velho. Falei, provavelmente porque o cara olhou pra você e falou, irmão, eu sei o que você tá passando. Não. Eu sei o que você tá passando. Ai, meu Deus, mano. Eu falei, não, filho... Não, as histórias já vão ser da risada mesmo. Falei, filho, mano, a primeira impressão é que fica, mano. Não dá mancada. Tá ligado? Não dá mancada pra você não ser o bocó, mano. Você tem que ser o... Mano, você tem um nome a zelar, Jamal. Você tem um nome a zelar, mano. Ele é cheio de estratégia. Não. Tipo, mano, eu não vou no shopping Moca que tem vários pessoal da minha escola. Ele fica, tipo, planejando que shopping ele vai pra não ser visto. Eu falei assim, gente... Aí ele fala assim, mãe, a senhora vai no shopping esse final de semana? Aí eu falei,
Que horas mais ou menos a senhora vai? Eu vou e não quero conhecer ninguém. Vai aonde? Vou falar logo. Eu vou e não quero conhecer ninguém. Ele pergunta. Você lá é o cara. Ele pergunta porque ele quer ir em outro. Não, dou o maior apoio pra ele. Eu vou incentivar ele a ir em outro. Eu quero que ele vá em outro. Ele fala assim, tipo, que horas a senhora vai mais ou menos pra ele poder ir em outro, entendeu? Pra ele me encontrar lá. Não, esse final de semana eu falei pra Cleide, sabadão nós vamos assistir a Furiosa. E se o pai dela quiser conhecer você? Que maravilha me conhecer lá ele, mano. Oxe, eu se não... o pai dela quiser te conhecer? Eu não quero conhecer quem tá na minha família, quanto mais quem tá na dos outros, mano. Mas você não tá incentivando ele a conhecer o pai e a mãe dela? Não, eu tô incentivando porque é o que eu quero que façam comigo, mas eu não quero conhecer a família do você meu... Você também tem que fazer do isso. Do meu genro, né? Eu quero conhecer e meu genro. Se um dia ela não estiver namorando e o cara falou, não quero conhecer o pai dessa menina. Não, então fala, então vai namorar outra, vagabundo do caralho. Mundo do caralho. É tapa trocada. Não tem nada. Não, eu esse final de semana eu quero ir assistir a Furiosa. E eu já vou falar pro Jamal. Falou, você vai sair com sua mina? Vou, então vai em outro shopping, que eu não quero te trombar lá, não. Não quero. Não, vou assistir o filme da Furiosa. Você é louco, saiu agora. Vocês são indiscretos. Já até assisti Mad Max de novo, só pra assistir. Essa é a grande questão. Helena. Vocês são indiscretos. Quem é indiscreto? Você e o Kaique. Poxa, se eu tô falando pro Jamal ir pra outro shopping. Não, tô falando eu de nem ficar, quero ele no mesmo de shopping ficar, que eu. De ficar explanando o menino. É, explanar, mas explanar. Ah, teria não fosse nós, seria... Ou se não fosse eu, Cleide. Você ficar tratando o menino como se ele fosse pra se não guerra. Fosse eu, ele ia tomar um banho meia boca, não ia passar desodorante, ia ficar com aquele pescoço preto dele. E naquele dia, mano, a gente mexeu com uma pá de sujeira aqui, mano. Ele tava com o pescoço preto, tá ligado? Ele não teria levado uma pasta de dente, ele não teria comprado um house. Porque eu conheço seu... Sabe o que seu filho ia comprar? Aquela bala mais vagabunda que tem. De 5 centavos. Você põe ela na boca, ela já perde o gosto. É automático. Ela entra em contato com a língua e perde o gosto. Tá ligado? Ó, o Anderson... O Anderson falou, se lascou, negão, vai ter que tomar banho direito. Ah, ele, mano. Oxe, eu vou... Eu ainda vou falar pra ele. Ele falou, ó, você vai sair com sua mina? Vou, pai. Tá, falou, vai em outro shopping. O Elcio tá falando aqui, ó. Mas nesse shopping, esse final de semana, ele trabalha. Quem é o Alvin? Alvin é o... E os esquilos. Não, ele falou assim, encontro do século, negão, é o negão, Michael e o Caio. Não é o do Eu para as Crianças? É, Michael e Caio. É Calvin. É Calvin. O pessoal Calvin. Falou Alvin. É Calvin que fala um? É mesmo? Aquele grandão. O encontro do século, negão, Michael, Caio e Alvin. É Calvin. Oh, o Alvin é do Alvin e os esquilos. O Alvin tá falando aqui, ó, Cleide, chamo resenha de pai e filho, tem que falar do encontro do Jamalzinho. Não, vocês estão muito indiscretos. Deixa o menino fazer o encontro dele, gente. Ai, caramba. Nas escuras. Ô, gente, deixa eu lembrar vocês aí, ó, antes da gente ir pro próximo. Ah, é da rifa. Lembrar